Vamos voltar? Vamos lá então? Vamos voltar aqui então. Vambora. Vamos apresentar. Tem bastante coisa para a gente falar. Esse assunto é um assunto mais. É fácil, porém ele é grande, ele tem muita informação. Mas é facinho, a gente vai pegando facinho, vocês vão ver. Tá bom? Então vamos lá. Fatores pessoais. O que são as influências pessoais que afetam o consumidor? A idade, estágio no ciclo de vida. Quanto maior a idade, vai mudando as preferências, o seu estágio do ciclo de vida que você está vai mudando. Por exemplo, quando eu tinha a idade de vocês, provavelmente é que nós somos de gerações diferentes, mas eu tinha comportamentos muito parecidos com o de vocês. Entendeu? Por isso que eu costumo falar que eu entendo o que acontece com vocês, porque eu já tive essa idade. Então, o comportamento é mais ou menos parecido. São gerações diferentes, a gente tinha comportamento, coisas diferentes, né? Mas o comportamento, no fundo, é parecido. E vocês vão ver também, hoje todos vocês são filhos, são netos. Vocês vão ver quando vocês forem pais, que é outro estágio no ciclo de vida, muda o comportamento, muda o estilo de consumo, muda o que você quer. Entendeu? Então, isso é um dos fatores pessoais que tem. Por exemplo, hoje, com a idade que eu tenho, certas coisas que eu fazia, antes eu não faço mais. Eu não sei se eu teria coragem de pular de bungee jump de novo, que foi uma coisa que eu fiz. Hoje eu já não tenho mais vontade de ir a show e ficar lá embaixo na muvuca, já não faz mais parte das coisas que eu gosto, entendeu? Então, nós temos essas diferenças, nós temos essas. Complementar essas coisas de acordo com o tempo, com que o tempo vai passando e com as coisas que você vai conquistando. Tá bom? Então isso vai mudando. A ocupação. Por exemplo, como eu falei para vocês, quem é executivo vai andar como executivo, advogado, como advogado. Eu era cirurgião dentista, fui um dia dentista, eu usava todo branco. Hoje para mim é até estranho, eu me sinto até estranho de usar. Por quê? Porque não é parte da minha rotina. Entendeu? O que que é isso? É de acordo com a ocupação. A situação financeira vai fazer você ter comportamentos de compra diferente. Isso eu coloco assim, meio entre aspas, pelo seguinte. Quando eu falo situação financeira, o que que a gente imagina? Ah, quem tem mais dinheiro compra assim, quem tem menos compra assado. Pode até ser isso. Mas tem uma coisa que a gente não deve esquecer na questão de situação financeira. Nem sempre a pessoa que ganha muito, ela tem dinheiro suficiente para gastar muito. Por quê? Porque geralmente, toda vez que você tem um padrão de vida, se você não se policia, você gasta muito próximo do limite que você tem de gasto. E às vezes, falta renda. O gasto, ó, não bate. Entendeu? Por exemplo, eu já dei para vocês, isso eu falei em sala de aula, a questão das Casas Bahia com as 24 parcelas, com as 36 parcelas. Por que que faz isso? Porque a pessoa vai comprando, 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 e a hora que vê, a renda dela fica desse tamanho. Por quê? Porque ela tem isso aqui de carnê da Casas Bahia para pagar. Então, situação financeira tem influência? Tem. Pero no mucho. Agora, o estilo de vida tem demais. O estilo de vida, a forma como você vive, o jeito que você vive, o que você quer mostrar, isso tem diferença. Muita, muita. Tá? Vocês vão, é só vocês verem, né? Cada um tem um estilo e cada um dos nossos professores tem um comportamento diferente, vai com um tipo de roupa diferente, dá um tipo de aula diferente, o óculos é diferente, né? A armação é diferente, tudo é diferente. Isso depende do estilo de vida de cada um, tá? E como que eu posso identificar o estilo de vida? Olhando as atividades, os interesses e principalmente as opiniões, tá? Martelando em cima desses três pontos, eu consigo exatamente pensar, cravar qual o estilo de vida da pessoa. O que que ela faz? Como que ela faz? Que opinião que ela tem sobre determinados assuntos? Quais são os interesses dessa pessoa? E isso, com isso, a gente consegue mapear, tá, o estilo de vida da pessoa. Beleza? Existe um tipo de classificação, que é a classificação Walls de estilo de vida.
Ela é complicada de usar, mas eu vou falar porque muitas das empresas ainda trabalham. Eu tenho três tipos de estilo de vida, tá? E nesses três tipos eu tenho algumas gradações. Um consumidor que tem alto nível de recurso, ele geralmente é satisfeito. Ele vai buscar a. Ele já buscou a satisfação, ele tem uma satisfação maior com os produtos, com as coisas. Um que tem baixo nível de recursos é crédulos. Ele precisa acreditar no produto. Ele não precisa ficar satisfeito, mas ele precisa acreditar que o produto vai entregar aquilo que está falando para ele. Porque senão ele vai estar jogando dinheiro que é curto fora. Tá? É quando você compra, sei lá, você gasta R$ 5 numa trufa de uma Lindt, que é um chocolate suíço, né, que vende no Brasil, e o outro gasta R$ 2 num Cacau Show. Aí fala, ah, você é bobo, Cacau Show é muito mais barato, Brasil Cacau é muito mais barato. Aí você vira para ele e fala, mas esse é melhor. Mas não é só isso, você tem que acreditar nisso, porque se você não acreditar, você não gasta, tá? Na outra extremidade, eu tenho aqueles que adoram, que têm um alto nível de inovação. Eles são experimentadores. Eles querem a inovação primeiro. É o cara que pega a fila para comprar o iPhone de lançamento. Ele dorme na porta da Apple para comprar esse iPhone. Mas ele vai ter. Ele quer ser um dos primeiros a ter. Tem gente que é desse jeito, é extremamente experimentadora, extremamente inovadora. E são elas quem dão esse boom inicial no mercado. Nós vamos ver já já, vocês vão ver que esse aí é o que dá o boom inicial da empresa. A empresa depende muito, principalmente se for uma empresa de muita tecnologia inovadora, ela depende demais desse tipo de cliente. Porque é ele quem vai dar o boom inicial das vendas. É ele quem vai dar o arranque inicial das vendas. Se for alguém de baixo nível de inovação, eles são realizadores. Eles esperam primeiro o produto virar realidade, depois que o produto virar realidade, ele é bom, ele é garantido, aí eu compro. Entendeu? E aqui eu tenho uma classe de pessoas que estão entre os dois. São os atualizados, que gostam de coisas atuais, que gostam de coisas, de estar sempre na vanguarda. Não são experimentadores. Eles não compram o primeiro, não quer ser o primeiro a comprar. Mas ele sempre está atualizado. Ele sempre está buscando coisas novas. Ele sempre está procurando coisas novas. Tem os empreendedores, tá? Que são aqueles que gostam de empreender, de estar na frente, de fazer acontecer. Vocês vão ter empreendedorismo agora, semestre que vem, vocês vão ver isso, né? Então, tem esse tipo de profissional. Existem os lutadores. Quem são os lutadores? São aqueles que batalham, que lutam para comprar as coisas, para ter as coisas, para buscar as coisas e que lutam para ter o melhor possível. Existem os esforçados, aqueles que fazem um grande esforço para ter determinado produto. Tá bom? Vamos continuar? Fatores psicológicos. 4. Crenças e atitudes, aprendizagem, percepção, motivação. Vamos lá, então, para a gente pensar nisso aqui. Que são crenças. Crenças é aquilo que você acredita que é verdade, que é o mais correto, que é o mais perfeito. Você acredita piamente, cegamente em alguma coisa. Tá? Essas são as crenças. Hoje, é muito comum você ouvir falar de crenças limitantes. O que são as crenças limitantes? São as crenças que a gente carrega que limitam a gente. Tá? Mas, ó, facinho de mudar. É só querer. Tá? E as atitudes da gente? Quais atitudes a gente tem? O que que a gente demonstra? Quem que a gente é? Tá? O que você faz para demonstrar quem você é? Isso são as atitudes. Existe também a aprendizagem. O que que é? Vou desculpar. O que que é a aprendizagem? É o jeito que eu aprendo as coisas. É a forma como eu aprendo. Mas o principal é a forma como eu retenho as coisas. Eu tenho uma determinada aprendizagem de um produto, eu tenho uma determinada
vivência com determinado produto que faz com que aquilo me seja interessante, que faz com que aquilo me seja legal. Por exemplo, galera que usa Android já adquiriu aprendizagem com Android. Na hora de trocar, você até pensa em trocar por um iPhone, por um iOS, mas você fala, pô, estou tão acostumado, eu não vou mudar. Isso não é só telefone, não. Isso são várias coisas, são vários produtos que você se acostuma, você gosta, você acha legal e você se acostuma. E é essa aprendizagem que faz você querer que continue. É essa aprendizagem que faz você querer que você siga, né, querendo esse produto. Tá? O terceiro é a percepção, é o modo como eu penso, é o modo como eu ajo, é o modo como eu percebo o produto, é o modo como eu vejo o produto, tá? Esse é o terceiro, é a percepção. Eu vou deixar a motivação para já já, nós vamos fazer um bloco para motivação, que a motivação, nós vamos gastar um tempinho para entender como que funciona a motivação, tá bom? Daqui a pouco a gente continua. Até lá.